O vírus LPV, que é o vírus responsável pela licantropia, oficialmente catalogado nos anos de 60, o vírus LPV é da família Parvoviridae, que contém os menores vírus conhecidos na atualidade. O vírus LPV, que contamina e muda todas as células vivas existentes no planeta que possui um núcleo. Ao ter contato com a célula, o DNA virá integrar imediatamente nos cromossomos do hospedeiro. Os cromossomos são que compõem o DNA, que carregam os genes de um ser vivo, responsáveis por definir as características físicas particulares e individuais de cada indivíduo. Os lobos transmitem o vírus para seres humanos com as intenções de amaldiçoar a pessoa pela mordida. Atualmente não há nenhuma cura que possa impedi-la essa doença, simplificando, quaisquer pessoas mordida ou coincidentemente contaminada, está condenada e sujeita à transformação, ou até a morte. Esse foi o vídeo. Um abraço para vocês, licantropos.